informação você utiliza na muda e depois da muda? Vamos falar disso hoje, mas ó, antes, você que não segue, tá dando mole. Segue aí, clica no maisinho aí, dá essa moral, pô. Já aproveita, curte, comenta e compartilha o vídeo com um amigo para ele ficar sabendo disso também. Até porque a dica tá aí, aprende quem quer. Essa é a pergunta do Leandro Cunha, beleza? Ele pergunta aí uma dica de qual ração, né, que eu dou na muda e depois da muda. Então, meu camarada, o que que eu faço? Fora da temporada, né, que pega a época de muda, eu sigo a Selecta Natural, beleza? Porém, quando chega na temporada, eu mudo para a Selecta SR240, beleza? É, na muda, eu não mudo, tá? Eu continuo com a Selecta Natural fora da temporada, estando na muda ou não, beleza? Fora da temporada, Selecta Natural. Também indico aí a Nutrópica, você pode, quem utiliza a Nutrópica aí pode estar utilizando, beleza? E na temporada, eu boto a SR240. Valeu, rapaziada? Tamo junto, um forte abraço e ó, até o próximo.